Robertinho? Bom dia, Robert. Bom dia. Tudo bom? Ainda bem que nós somos pontual, né? Madrugou. Tem alguém com você? É a filha? Maria, velho. Oi, tudo bom? Eu vou só aguardar umas coisinhas aqui. Ah, legal. Então tá bom. Então... Tem um cavalo que o senhor Jorge sobe nele pra nós, né? Sua filha tá grande, hein? Quantos anos você tá? 13. 13. Quem que tá aí? Eu sou o Jorge. Ele trabalha com nós. Ah, bom dia, seu Jorge. Prazer, Chico. Ô, Robertinho, eu sigo você, então? Bora. Tá bom, tá bom. É. Você começa todo dia essa hora, 5 horas? Ah, é. A gente levanta às 4. É, levanta às 4. É, igual eu, levantei às 4 também. A marmita e bem. É. Esse trato que você está levando é para as vacas ou para os bezerros? Tem um farelo para vaca. Para vaca. É. Chico, vamos colocar para você filmar, tá vendo, Chico? Obrigado, Gustavo. Não combinamos, mas é bom. Você merece. Todo mundo improvisa. É. Que é bezerrado. Olha a bezerrada aí, gente. Estão dormindo. Olha a subirinha aqui, né, já. Bastante bezerro. 15, né? Nossa. É, tem bem bezerro mais velho mesmo. Tem? Olha a luz maluca. As gambiarras, acho, né? Acho que não pode empurrar muito, não sei como é que o Jorge fala. Ah, não pode empurrar demais. Aqui, essa aí. Aqui não tem um santinho de manhã lá e fala. Toma as bênçãos aqui, né? E começa. E começa o dia. Quem que é? São Jorge, Nossa Senhora Aparecida. E a bandeira do Divino. E a bandeira do Divino. É. O Robertinho tava comentando com o Agostinho, não sei como você aguenta, porque você fica tocando até... Vai dormir 11h30 então, e acorda às 4. Eu comecei a esmolar na Folia do Divino em 87. É. Primeira festa que eu cantei, daí... Faz tempo, hein? Tempo, se nós somar vai longe. É, 13 mais 23 dá 39 anos, é isso? É. Quantos anos você tá, Robertinho? Conta a verdade ou mente? Ah, eu... 51. 51? 51. Então você era um garoto. Ah, eu tinha 13, 14. 13, 14 anos. É. A gente saía em julho. É. E parava de arrecadação só em junho. Maio, junho do outro ano. 6 meses era cavalo. Nossa. Na roça. Nossa. 6 meses a cavalo. Ficava 25 dias fazendo pousada e 5 dias ficava em casa. Então você está acostumado nesse batidão faz muitos anos. Eu tô dormindo um quarto de sono só, um, né? Um quarto do que devia dormir, né? Uns 4, 5 horas na noite. Mas não parece que você tá cansado. Não? Não. Eu só e aí dentro, como que tá? Você tá assim? Não, dá, né? Durante o dia, dá um soninho. Se eu deitar depois do almoço, você dorme, né? Se deitar. Se, né? Se desce para deitar. Tem que ficar almoço de pé. Nossa. Mexendo com sarola. Agostinho tava falando de certo, ele dorme depois do almoço, ah, né? Ah, não tem como, né? Não dá. Não dá. Eu tô com a entrega grande de requeijão durante a semana. Daí a gente mesmo produz, né, Chico? Você conhece a gente. Então nós viemos aqui pra isso, né? Pra mostrar você tirando o leite na mão e o requeijão que você tá fazendo. Vamos picar a ração agora. E mas você entrega onde esse requeijão? Entrega a maioria em São Luís, né? São Luís. Mas é tudo revenda, né? Revenda. É revenda, é. Entrega em pousadas e uma padaria em São Luís. Tá tudo colocado. Graças a Deus. E por que você chamou eu? Só para mostrar ou você quer vender mais do que você tá vendendo? Não, se for possível a gente vende mais. Aí você vai ter que botar mais vaca. Então, eu já até tô bem preparado. Hoje eu tenho, tá com 15 em leite, mas acho que deve ter umas 30 vacas mais a vender. Aham. Né? Mas tudo mojando já, não? Já tem. É. Já ontem mesmo chegou um pouco aí, daí tá. Tá legal. Tudo caminhando. Eu hoje eu consigo produzir mais, entendeu? Você consegue, ainda dá. Daí em Lagoinha a gente vende na casa da minha mãe, ao lado da Matriz, na praça lá. Mas encomenda de pequena você não vai fazer, né? Pra pessoa aparece, só se for na casa da mãe lá então, pegar. Então, daí eu já deixo pra procurar lá. Ou na hora que eu tô fazendo também, se quiser, daí eles procuram aqui no sítio. Mas não atrapalha o andamento da coisa? Às vezes a pessoa quer conversar e não atrapalha. O conversar nosso eu já vou trabalhando, dá pra ir explicando. Dá? Né? A pessoa tem comenta, né, Chico? Eu até já vou citar isso. Que não, fazendo requeijão não pode falar, né? É, também a coisa da saliva, tudo, né? Não, sim.
conversar, né? Desanda a massa, né? Entendi. É. Rapaz, eu. Então, isso é verdade mesmo? Ele acha pra que mim, não. Não. É. Ah, tá. Eu acho que eu posso até perder o ponto se eu esquecer de ter a atenção do requeijão. Eu posso conversar com vocês, mas não posso ter a atenção. Será que eu coloquei, não coloquei sal? Entendi. O fogo tá muito alto, não tá? É, não pode perder a atenção. Não. E até porque sempre o pessoal vem me perguntar, fazer alguma, ter alguma ideia de entrevista, eu falo, não, o meu não acontece isso. Não, né? Também não sou contra quem tem essa ideia que requeijão desanda, né? Mas você não tem essa superstição aí, né? Até gosto, porque a gente distrai, senão eu fico sozinho trabalhando, né? Tá bom. Tem dia que eu fico sozinho mexendo. Uhum. E depois você vai ver, eu hoje não tô com bastante massa que eu fiz ontem, mas tem dia que eu começo a fazer o requeijão 9h30 e termino 3h30 da tarde. Geralmente 3h30, 4h, a gente tá indo pro outro sítio levar, tratar dos porcos e levar... Ah, é aquele outro que nós filmamos lá também. Então hoje a gente tá terminando a casa, graças a Deus. Acho que quando você foi não tinha nada. Tinha umas paredes, né? Tinha as paredes só, Hoje tem o seu Jorge que me ajuda, um senhorzinho, né? Isso. Ele é do lado do sítio lá. Ah, ele é daquele canto lá. Daí eu pego ele todo dia lá e desço. Uhum. E ele volta a cavalo, é isso? Não, ele tá vindo aqui hoje porque eu desci ontem a cavalo. E o Jorge... Ah, então vai devolver o cavalo. E a filha que veio com você não é pra te ajudar aqui? Aqui não, mas lá embaixo depois ela ajuda. Ela ajuda? Hoje a Maria, eu não... A gente recolhe a gordura, né, do leite. E a Maria faz a manteiga. Ela faz manteiga. A Maria bate a manteiga. Ah. Ela produz pra ela já. Ah, pra ela? Pra dinheirinho ela, dela. É dela. Que legal. Hoje ela tá de manteiga. Agostinha tava falando assim, eu acho que não dá lucro o requeijão, porque precisa não sei quantos litros pra fazer um quilo. Quanto você gasta pra fazer um requeijão de leite? Olha, nessa ocasião que tá o frio, a gente tem uma perca de tempo nele, porque eu trabalho com coalhada natural, né? E essa coalhada natural, ela requer o ponto da coalhada, né? Demora mais dia. E daí, mas só que também ela não consegue dar muita acidez que nem no calor. É melhor por causa da acidez. É, pra mim é melhor, porque daí eu consigo gastar menos. Porque eu gastar menos, a coalhada é normal, vai ter que coalhar o que tiver, né? É. Mas a lavagem da massa, geralmente eu uso lavar 4 vezes. E agora veio é 3, é 2. Lavar a massa com o próprio leite e gasta bastante se ele tiver acidez, né? Entendi. Então, mas eu gasto mais ou menos. É, e o porco, né? Você... Não, a finalidade é o porco. É. No fim, o que dá mais é o porco. Ou dá igual? Dá igual, né? Dá igual. Daí a gente consegue fazer a... Aí, ó, seu Jorge já chegou aí. O Jorge já veio. Veio rápido, né? A cavalinha é bom de... É bom. Bom, né, Jorge? Bom de andar. Ô, Robertinho, mas não vamos atrasar você, mas não, é que você deve ter o tempo contado. Eu sei que você gosta de conversar, mas... Vamos conversar na hora que tiver no requeijão lá. Jorge, sorta a barrigueira dele e tira o freio e já põe amarrar no coxo, que daí você vai tratando dele lá mesmo. Eu vou lá picar a ração. Vai picar a ração, né? Vamos lá. Tem latão lavado aqui, depois você cragar só pra lembrar, pra não voltar com a... Não voltar com o sabão pra trás, tá bom? Tá. Vamos lá, Chico. Vamos lá. Viu? Eu também, eu vou soltar ele no passo de baixo ali. É. E dá pra abrir o rabeirão lá, pra ele derrubar ali. Não, mas pode soltar as vacas, né? Pode soltar? Pode soltar, é bom que eu tenho uma mão bastante. Chega aqui, é bonito, mano. É bonito? É uma mata grande, tudo nessa frente. Tem que esperar clarear, né? Não, Jorge. É que essa época agora, já não é cedo, né? Mas essa época agora cai muita neblina, né? É, mas às vezes é bonito com a neblina. Aqui é Rio. A Verde Rio aqui? Aqui é. Aqui é um baixo, então? Baixo, dá umas varjão, quê? Olha. Aqui tem uma cachoeira. Quem sabe um dia você consegue vir pra programar. Ela tem um... Aqui é o... Ué, mas não dá pra ir hoje. Dá ver e dá também. É uma mata, sabe? É. Uma mata fechada. E eu tomei no corre do requeijão hoje. É. Não, mas eu vou. Não tem trilha? Não tem, cara. Tem que abrir, tá? Sabe por quê? Aqui, esse rio que você vai ver depois, a gente tem esse lugar que chama Sumidor. Esse rio entra num oco de pedra, você não vê mais ele. Ah, ele vai desaparece. Sair longe na cachoeira. Tá. Entendeu? Ele some na pedra. Entendi. Entendeu? É um lugar interessante. Tá bom. Né? Então chega pra cá que nós vamos fazer. Aqui tudo nós já estamos começando. Tem uma vaqueira, só trupicar nela. Tudo escuro, chegou. O seu gato é girolando, mais ou menos? É mestiço, né? Todo mestiço. É porque eu tiro... Deixa eu ver. Eu tiro leite uma vez, só achei que... E daí o gado mestiço, ele é mais forte, né? Não precisa se matar muito.
Eu vou entrar pra acender uma luz, quer ver? Tá bom. O capim já tá picado aí, né? É, tá aqui só pra me picar, né? Tá cortado. É, já tá cortado, aliás, é. Isso. Tá cortado. Mas você imagina de manhã com aquela geada, nós abrir aquela torneira para misturar aquela ração. A mão da gente virava, pé no chão, dura, descalço. Descalço. E quando a gente tem desse jeito assim, ó, faltava a vaca, fulano, vai, o pai dava um grito só. Vai lá buscar a vaca lá. A gente saía. Vai procurar a vaca. Procurar, né? Isso. Não procurar. Sabia onde estava aí, né? Descalço, Chico, naquele sapé que, cutucando o pé da gente. Nossa Senhora. Você não tem saudade desse tempo? Eu assim? Não tenho saudade, não, Chico. Foi duro, né? Não, eu tenho saudade da roça e tudo, mas era muito difícil. Mas a dureza não, né? Não, era muito sofrido. É verdade. Porque, sabe por quê? Porque não tinha nenhum conforto. Ele podia dar alguma coisa pra nós, mas não dava. Ele não oferecia Ele nada. Tinha sapato, seu pai? Claro, né? Vocês não, os filhos não. A única pessoa que usava botina lá era o meu irmão e ele. Os homens? As mulheres não. As mulheres andavam descalças. Que horror. Que horror mesmo, falou tudo. Porque quando tava seco assim, não era nada, era só o frio. E quando tava chovendo? Nossa. Uma vez foi um veterinário lá e ele levou uma acompanhante, sabe? Que ele dizia que era secretária dele. E a mulher ficou uma arara com meu pai quando viu nós tudo de pé no chão, naquele barro. Uhum. Porque era desse jeito. Vai cuidar das vacas, mas não cuida das filhas, né? Mas não cuida das filhas. Olha só. Então, falou pra ele. Elas estão todas mocinhas, o senhor não pode deixar elas pisar nesse barro aí. Vocês tinham o quê? 13, 14 anos? Ah, eu devia ter uns 12 naquela 12. Época. 12. E você tinha irmã mais velha, né, lá? É, eu tinha, a minha irmã mais velha já tinha casado com 18. Mas daí tinha outra abaixo de mim, né? Que tinha tá 10 anos. Deixa eu perguntar. Ô, Robertinho, a gente pode ficar por aqui quando as vacas tiver, não? Pode, boa, pode. Elas estão tranquilas, né? Nossa, as vacas chegam. É mansa, tá. Mansa. Não, ela não estranha? Não esconde o leite. É, não esconde o leite? Porque tem gato. É que já não tem, não posso esconder. Já não tem leite. É. Não vai esconder o que não tem. Não tem muito, né, Chico? É. Não posso esconder. Você tá tirando quantos litros agora, Robertinho? Tá beirando 100 litros. 100 litros? Tá bom, então. Não, mas já deu mais, então. Nossa. É, daí vai secando vaca, né? Mas vaca boa. Ah, mas é bastante. Não, as vacas não é tão ruim, né? Mas é. Eu não dou farelo também, sabe? Só um farelo. Se você desse mais trato, dá mais leite. Ah, dá uns 150 litros. É. Ô, Robertinho, você não faz uso do farelo de algodão? Não. Porque ainda não. Tem farelo de algodão. Tem algodão, a soja, tem outros concentrados bons aí que daí já ajuda muito mais no leite, mas ele fica muito caro. Não compensa. Ah, tá. Entendeu? Uma pela outra não vale a pena. Ah, eu tiro tanto, mas... Mas sobra o seu? Compensa? Não. É, não compensa. Por que muita gente para? Porque vai querer produzir o máximo e daí não... Se eu forçar a vaca, ela vai aceitando até um limite, ela vai produzindo, mas daí, a ver, não sobra da gente? É. Feito no trabalho. E não estressa a vaca, dá comida demais pra tirar mais leite também? Não acaba a vida útil da vaca? Ah, então... judia. Força, judia, né? É. E depois, quem quer aproveitar muito a vaca, se for vaca boa, eles trabalham com muito remédio na vaca, né? Ah. Então, a injeção que coloca, ela aumenta de 10, ela vai para 13, 15. Nossa. De cada dia. E você não faz nada disso? Calma. Mas não é aquela injeção que aplica diretamente na veia? Não é a ocitocina, não, né? Não, a ocitocina, ela já é mais para outros problemas de parto, se resto de parto, né? Para a ordenha mecânica, né? É, não, a ocitocina, eu minto para você. Essa parte, ela solta o leite, tira o bezerro da vaca, isso, por isso a ocitocina, né? É, tem outra remédio meio parecido que aplica após o parto para tirar o resto do parto. Isso é bom, né? Ah, para limpar logo. Limpa já. Limpa logo, é. Mas sobre o farelo eu não forço porque eu preciso de massa no leite, você entendeu? Até não digo que é soja, que é de milho, não ajuda. Isso ajuda muito. Eu preciso de massa, né? Eu não, da cevada, dessas coisas, aumenta o leite, mas é ruim de massa. É. O meu leite é pasto, né? Daí eu preciso produzir um leite gordo, né? Leite de pasta mais gordo. E um leite que dê massa. Que dê massa, tá assim, certo. Entendi. Porra, requeijão, no caso, né? Entendi. Então, daí eu não forço no farelo também, não. Que daí o lucro é pouco, tá muito caro. Tá certo. Né? Pegar uma sardinha aí. Já tá quase na hora de fechar essas vacas. Ô, mas tem uma canga de caldo de boi aí?
Tem canga, tem boi. Ah, tem boi aqui? Eu tô amansando dois boi aqui. Dois boizinhos. Ah, você que tá amansando? É. Mas não é nem tanto pra trabalhar, é porque gosta. É porque gosta. Pra desfilar no dia, né? De da festa. Então a gente... Eles não vão ficar prontos indo, Chico, pro dia que eu preciso, sabe? Mas daí a gente vai ter a festa Sombra de Dia de Cena, Lagoinha Sul Festeiro, lá. Ah, é? Você ainda é festeiro? É, mas festa Sombra de Dia de Cena. É, o caipira sem canivete, canivete tá canivete. Ruim, né? Não é... Eu não sei, o Uso tem uma faca, não sei se o Jorge usou ela ontem. O dia agora demora um pouquinho, cralha, não? É. Tá curto, né? Tá curto. E vai encurtar mais ainda. Agora ele vai encurtando até o dia de São João, né? É. Passou o dia de São João, daí começa aumentado. É, mas você não teve bom de chuva, não, Chico? Teve bom, né? Nossa. Pra vocês que tem, depende do pasto aí, tava bom. É, rapaz, saiu o pasto, saiu capineira, né? Choveu até pouco, né? Poucos dias atrás. Foi. Esse ano foi um dos anos mais pro pessoal da roça, né? Ajudou muito, muito, muito. Tem uns que não gostam, né, Chico? É, tem uns que não gostam. O turista não gosta, né? Turista... As mulheres tinham que não enxuga roupa. Ah, verdade, é. Mulher, ela fica brava. O problema de muita chuva. Suja a casa. Suja a casa. O problema de muita chuva é enchente, né, Robertinho? É. Aqui mesmo, depois eu mostro pra vocês ali, chegou o dia. Que a gente tem que esperar até 8 horas da manhã pra água baixar. Pra passar. É. Já passamos até assim no meio da perna. Nossa. É que a chuva tá demais, né? Assim. Ah, esse ano até cancelou o carnaval em São Luís por causa disso, né? Cancelou o carnaval. É. É problema de entrar água na casa, né? Pessoa perde tudo. Mas foi difícil. Numa parte, mas pra nós que foi bom. Pra vocês foi bom. Tomara que esse ano seja de novo, né? É. Deus ajude que venha bastante chuva. É, essa coisa do clima é cíclico, né? É. Teve uma época que fica. Tinha dado muitos anos de seca, né? Agora quem sabe é água. Eu falo a verdade pra você, faz muito tempo, Chico. Que você não vê essa chuvarada. Eu vejo chuva em setembro, sabe? É. Não é que não vê, não, é chuva contínua, né? Contínua, é. Porque antigamente era mais assim, né? Não é quando era assim, bem novo, assim, molecado, as coisas. Pode começar a varar as terras pra plantar em setembro. Né? Pois é. Setembro, plantava, dava tempo grande pra você fazer a segunda, a terceira planta em outro lugar, né? Mas depois disso a gente não viu mais, não. O tempo mudou e mudou mesmo. Cada ano não é igual do outro, né? Exatamente. Não tem uma firmeza. Que hora mais ou menos você para aqui o leite? Lá pras 9, não? Aqui é terminando, eu já vi, só que eu tenho que produzir um queijo às 9 horas, geralmente acaba. 9 horas você acaba aqui, né? Acaba aqui. É, pra começar lá. É. Aí você vai lá até umas 2, 3 da tarde. É. Tem dia que eu desco o leite no burro, sabe? Pendura na cara. Ah, que nem aquele que você mandou pra mim. Já. Mandou, é. Mas aquele lá não, eu não fiz não, só pra mandar pra você, mas eu levo meu. Às vezes você leva. É. Eu tava pensando que era só pra aparecer que você fez aquilo lá, não. Você, às vezes você leva no burro. Não, eu levo. Mas por que você leva no burro e não leva no carro? É que tem dia que daí eu hoje eu vim porque já tenho mais essas latas, vou tirar mais isso, daí só no burro não vai. Ah, a quantidade. É. Tá. O burro leva 2 latas, né, daí. É. Quando preciso mais, daí eu tenho que vir de carro. Tá Ô Chico, vou soltar umas latas. Daí, onde quer que a gente fique? Não, fica pra lá, não? Não, pode ficar de frente, pera lá, né? Pode ficar lá? Pode. Tá. Aqui, bicho, pra fora. Isso aí tem Shang Jersey, não? Era uma Jersey, né? É Jersey mesmo? Desse tamanhão? Era Jersey pura. É pura? Pura. Nossa, grandona. É grande, né? É. É que tem uma Jersey menor, né? É. Ô, Robertinho, é verdade que o leite da Jersey é mais gordo? É. Ah, mais gordo, mais amarelo, né? É. Você coloca uma por uma? Coloco.
pouco, Chico, porque aqui ainda é... Da bagunça. É, não tem... É. Não tem costume. Depois não tem encosto pra todos, né? Tira das bezerros mais novo primeiro. Não, eu pensei que você soltava, ela já vinha direto no coxo certo delas. Então, eles estão acostumados mais com o jeito do cara que tirava. Ah, então entendeu? Tá mudando, tá. É, eu deixo pra mim tirar todo momento deles agora. A gente vem na correria, daí eu mantenho do jeito. Um pouco, mas ela não tá no jeito dele certo ainda. Eu gosto de trabalhar quando tem um canzil, sabe? Daí você tranca. É. Lá em casa era tudo no canzil. Canzil, né? Então, mas aqui daí não tá, tá improvisado do jeito do papai. Agora vocês estão gostando de comer isso aí, né? Capim com farelo de trigo. O Robertinho, a Agostinha falou que botava água quando ela tirava leite. Quando... É, tem mesmo, se costuma. Mas dá diferença? Porque molhado. Então, dá diferença quando o capim tá muito seco, né? Ah, quando o capim tá mais seco. Agora, o nosso que, graças a Deus, nessa época ainda tá verde, ainda, né? Daí se come bem. Mas tem uns que trabalham com cevada, ela já é molhada, né? Tá. É, eu trabalhei muito com cevada também. Então é mais pra umedecer o capim quando ele tá muito seco, é? É, ajuda no gado remoer, depois ele ajuda a digestão. Entendi. Então. Zé entrou, né? Isso. E essa vaca que também tem que sair? Ela vai na hora que você tá aí. Ah, ela já vai aqui? Vai. Então deixa eu sair daqui que eu acho que eu tô atrapalhando já. Robertinho, você começa com a vaca de bezerro mais novo sempre, não? Ah, porque daí já mama mais logo, né? É. Desacupa ele mais logo, né? Que ele é mais desesperado, será? Tá com fome. É. Não é porque ele não tá comendo, não tá pastando. É, não tá pastando, né? Então tem que mamar, né? O Jorge já vai na outra. E já começa. É. O mesmo não é demorado tirar o problema. O banquinho dele é igualzinho o banco que nós usávamos. Igual o banco. O problema do leite é mais você preparar a ração. Eu já preparo, né? Fecha o gado, a morde, né? É os que nossa aqui, né, Chico? Porque esses pessoal de grande fazenda, essas coisas assim, já tem um raçãozinho, já tudo esquematizado. O Jorge mesmo é acostumado em fazenda grande. Ah, é? É, Jorge. Ah, já. Ó, a velocidade que ele vem. Robertinho, essa mão sua aí, pra tocar o instrumento depois não atrapalha, assim, porque fica, né, fica cheio de músculo aí, né? Então, não é muito bom, não, velho. Não, né? Nervo cansado, né, Chico? É, então. Muito esforço repetitivo. É. Né? Quando, isso é quando não machuca os dedos, porque às vezes cutuca numa, a gente trabalha na roça, cutuca o dedo, vem num arame, alguma coisa, daí fica ruim. E aí pra tocar é ruim, né? É, os dedos ficam mais duros, né? Fica. É. Fica mais acanhado, né? Acanhado. Porque você vai cansar de escutar palavras diferentes. Ah, mas eu adoro essas palavras que o povo inventa, mas quando fala a gente entende já, não, certinho, você já, né? Você já tá acostumado com o jeito nosso aqui, né? É. O jeito que nós fala é... Você já sabe, né? Ah, eu me sinto em casa aqui. É. Mas eu gosto de aprender essas palavras novas. É. É uma coisa de conversar com a pessoa bem... Um sotaque muito forte, assim, que nem um... Sou do norte, né? É, você tem que primeiro aprender o jeito, né? A música, né? O brincatão aqui, né? Consegue aprender a falar, porque a gente fala até com mudo. Fala até com mudo? É que tem um rapaz aqui no bairro que ninguém entende, coitado. Ele é mudo, né? É. Então, pessoal, como é que vocês entendem? Fala, não, mas não é aqui, né? Fala até com mudo. É. Esse bezerro aí, você cruzou com o Gerson também, puro ou não? Ah, não, é Nelore. Ah, é Nelore? É. O
extintor aqui no Nelore, né? Daí a gente cruzou. Mas por quê? Pra dar uma raça mais forte que você faz isso, não? Ah, chegou até pro mercado, hoje em dia tá ruim de vender um mestiço. Tem que ser um Nelore, cruzamento de Nelore, você ainda consegue vender um preço melhor, né? Ah, é? Ah, por causa da carne? Isso. O pessoal não tá mexendo mais quase. Entendeu? Tem muito gado de estilo industrial, então daí... Entendi. Você tem que acompanhar, senão tem você não que acompanhar, consegue. Você não consegue vender. Não. Então... Vender os machos, você tá falando, né? Isso. Porque as fêmeas você fica tudo. As fêmeas, ultimamente eu tô deixando, Chico. Assim que seja as mais compensativo, né, para leite. É, mas você tem que ver, né, a primeira cria para ver se... É. Você segura até a primeira cria. É, e as filhas que vieram do Nelore mesmo para leite já não dá. Já não é tão boa. É boa na carne, né? Ah. Daí já para leite não tem. Vem. Olha, você solta tudo uma vez? Eu não gosto de ficar comendo ração. Depois eu... A mãe dele tem que estar ali, mas depois ele não vai na mãe dele. Ele gosta de comer uma raçãozinha. Ah, então você já sabe o sistema dele. É. Eu pensei que você estava soltando para ele mamar, mas não é. Não. É para ele comer ração. É, eles estão chegando na ração dele. Costumou, né? Ah, é difícil, é. É. Então, um dos motivos de eu vir aqui é porque você falou que tirava na mão. Aqui depois você vai ver, tem vaca, até vaca de chifre aqui. É? É. O gado meu não é um gado de luxo, eu preciso do leite, né? Tá. Mas pra você é igual se tiver chifre ou não? Ah, não, de boa, né? É. É. A vaca de chifre é mais ruim que ela machuca as outras, cutuca. É, tem que cuidar mais, né, na hora de lidar. Robertinho, no meu tempo, foi amarrado o bezerro tudo na mão da mãe. Ah, tem estilo mesmo, né? Pessoal, era mais legal, né? Mas eu acho que assim é melhor, esse sistema aí. Sabe o que eu gosto? É, geralmente, ele passa uma idade, ele já começa a comer com a mãe. Aprende a comer mais logo. É, ela ah, já tá, então já come. É, pra se amarrar na mão, daí já não come. Não, daí tem que estar sofrido. Sofre ele e a mãe com a mão amarrada. É. Eu acho que amarrava na mão pra sentir que tava do lado dela ali, né? É. Mas ele já começa a comer meio novo, entendeu? Sei. Depois já fica naqueles de fora, você... Ele fica maior, você não deixa muito leite, porque ele já tá comendo bastante. Aham, né? Tá. É, rende mais, né? Rende o leite. Isso aí é um macete, como diz a mãe, é um macete, né? É, um macete de quem tem experiência, né? É. Porque se for deixar o leite, uma vaca de pouco, se for deixar pra ele encher a barriga, ele já vai mamar tudo, né? Ele mama demais, né? Um ouro branco. Aqueles vídeos que você fez, o pessoal de boiada de carro lá de Minas. É, bonito, é. Aquilo lá é... Eu me divertia muito, mas daí acabou todos os boiados, mas é bonito aqueles vídeos lá. Aqui não tem ninguém mais que tem essa boiada ali. Ali perto de São Luís tem um rapaz que ainda tem. É. Mais pra beleza, mais pra trabalhar não. É. É. Já tem uns 8 boi lá ainda. Mas aí é gostoso. É bonito. Eu fui porque eu acho que é uma coisa que... É... Fala muito com o passado, né? Como que era antigamente. É, o trabalho... Tudo o que tem hoje aí... Um trabalho tudo feito de máquina, o boi fazia muito, né? Então... Marado no carro. Você sabe o que eu acho que representa, o Robertinho? Representa uma liberdade, uma independência que o homem do campo tinha. É claro. Porque não dependia de máquina. É, depois ele... Podia ser tudo atrasado, né, Chico? Hoje em dia. Atrasado. Mas... Tá, olha o jeito que nós estamos destruindo o planeta aí com... Então, eu ia dizer para você, na linguagem podia ser uma coisa atrasada, mas vamos ver outro lado. Claro, o trator chega hoje, já faz tudo e vai embora. E mas o valor foi grande, né? Para pagar a tarde, né? Sim. 10 horas de trator hoje aí a 150 pau, 1.500 quanto foi embora. Hoje, né? Agora, no boi é tudo lento, mas só que tem aqui, não gasta um parafuso, cuida do boi, né? Então. Não quebra, não nada.
E eu acho que para o meio ambiente é muito melhor o arado com o boi. Porque ele já ele corde curva de nível, né? É, não estraga tanto a terra, segura as águas, né? É. Agora o trator geralmente, querendo ou não, ele desce, né? Só desce. E a erosão, essas coisas. É, vai eu embora. Eu acho que todas as vantagens que o progresso chegou, ele chegou trazendo muito, muito, muito. Mas aquela história, ele trouxe as dificuldades também, né, Chico? Trouxe. Eu acho que de uma certa forma trouxe mais dificuldade, viu? Porque aí você produz mais, você vai ter que vender mais. Então, e que nem o pessoal que mexe com o negócio do agro mesmo, essas coisas assim, a gente devia falar, trabalha de noite. É, então. A máquina é de noite. É. Aqui na região mesmo tem um senhor aqui que ele... Porque tem que fazer render, né, o negócio. É. Do lado tem, aqui do lado nosso que também tem uma máquina que chegou aqui na empresa de eucalipto que tem aqui, da plantação de eucalipto. Aquelas máquinas de tirar a casca. Ela faz servir de 40 homens no Nossa dia. Nossa. Quantos empregos chegou nisso? Quem opera ela é 3 operadores, 24 horas a máquina. Entendeu? Ela faz servir de 40 homens. O patrão, não sei, ele evitou tantos direitos, tanto dor de cabeça, eu não sei, ela é... senhores empresários, né? A vantagem nesse lado ele tem, mas... Ah, não sei, Roberto, o desemprego chegou, né? Mas tem uma coisa que não tem preço, que é a poesia, que é você trabalhar com a sua própria força e com a força do animal. Não, você viu aquele inócio que está aqui? Ah, é se bonito. Se fosse mecanizado, era lindo, maravilhoso. Olha o barulho, azulejo, a gente não ia estar conversando. Tem um azulejão, tudo, né? É. Você vê por aí, claro. E ninguém vai querer mais voltar no que jantar. Não é louco? Vocês são os últimos, né? Eu acho que eles estão caçando os derradeiros degraus aí. É. Mas você sabe que eu acho que vai ter uma volta, viu? Eu acho que tem gente que percebe o valor disso aqui. Principalmente dentro da cidade, né? É. E eles vão querer fazer de pequeno e desse jeito, de novo. Então, Chico, sabe por quê? A gente não está podendo, sim, um investimento grande. O lucro aqui já é pouco, então você tem que ir maneiro. O estilo do gado já não é um estilo para luxo. O que eu quero e preciso é bastante bezerro, aumentar o gado, entendeu? Estou num terreno grande, para mim... Ah, você pensa depois de comprar uma outra terra aqui? Ah, Chico, não se sei, tiver tá caro, jeito... né? Vamos lá, Deus que sabe. Deus que sabe. Se chegar a minha vez, eu quero. Se vier o dinheiro na sua mão, você compra. A compra? É. Só que ultimamente as fazendas grandes estão acabando tudo, Chico. Pois é, tá picando Fipertino, tudo, né? Pepino, tá muito chácara. Como que você vai pegar uma chácara de 1.000 metros que custa aí 80 quanto? Você vai transformar uma fazenda grande comprando, não compra mais. Então você vai pros interiores do Brasil aí, que é mais barato. Então vamos interior lá. De Minas. O pessoal fala, né? Que lá é mais barato. É mais barato. É? É. Eu escuto falar, eu não assunto, né? Mas eu escuto falar. Sei. Então, Chico, a intenção minha aqui é, enquanto puder, fazer o requeijão mesmo, né? E no requeijão eu tenho que ter um mercado, eu tenho que tirar uma quantia de leite mais ou menos compensativa naquele mercado que eu tenho. E tô lutando para conseguir o selo municipal, entendeu? O pessoal tá criando aqui na cidade. Ah, não tinha? Não tem. Isso é importante, é. E esse selo municipal agora, essa semana que vem, eu começo a fazer os passos da minha cozinha industrial. Entendeu? Sei, para ficar tudo regularizado, né? É, mas não vou fugir aqui do jeito do leite, na possibilidade que eu puder, vou trabalhar assim, né? Ah, parabéns, Robertinho. Eu dou valor nisso aí, viu? É, porque daí eu preciso vender mais fora. Como é que eu chego? Não tenho nota. O pessoal não vai querer comprar com razão por causa da fiscalização, né? E com o SIM dá. O SIM é um selo municipal, né? Mas não pode vender em outro município, então? Então, o que aconteceu? Juntou 20 municípios aqui agora e criaram um núcleo. Que pode vender entre eles. Que eu posso vender, eu posso vender nas 20 cidades. Que legal. É. Então, 20 municípios, você falou? 20. Cidade mais aqui do interior, né? Onde? Eu achei interessante o trabalho, as ideias do pessoal, né? E você nunca quis entrar na política? Ih, rapaz, eu sou amigo de política, mas política não. Não é, né? Não dá tempo, né? O Chico, na vida a gente tem que gostar do que vai fazer, né? Não sei, cara, eu nunca tive esse negócio de apego por política, não, sabe? Eu sou mais festeiro, gosto de festa. Legal. Gosto de festa. Sabe por quê? Eu gosto mais de envolver pessoas, sabe? E político cria divisão.
Eu, se eu for um partido, você for outro, ela for outro. Daqui a pouco nós começamos a discutir entre nós, porque isso não vai chegar onde? E na festa é tudo, todo mundo junto. Vamos comer, vamos cantar, vamos brincar, vamos estar com, primeiramente, aí, uma brincadeira sadia, né? Uma diversão sadia com Deus aí. O resto, vem embora cansado, dorme pouco, vai trabalhar, de tarde volta para a festa. Legal, nossa, acho que agora, sim. A parte política, nada contra a política, né? Eu, nada contra, mas a gente fala que é verdade. Eu vou ter que prometer para um grande amigo, que você é para mim, uma coisa que eu não vou conseguir cumprir, Chico. Não estou falando nomes, você entendeu, né? Eu vou ter que falar o que você quer ouvir. Você vai pisar em ovos sempre, né? Eu vou ter que falar o que você quiser ouvir. Então eu vou ter que haver, falar coisas que eu não vou fazer. Né, a gente não cita nomes. Você não está falando a palavra, mas tá falando, você vai ter que distorcer as coisas, né? Então, vamos falar que nem jongueiro é melhor. Cifrado, né? Então, nessa forma, a gente, eu acho que é interessante. Quem gosta, quem tem o dom de político, parabéns também. É isso aí. Vamos respeitar, porque eles fazem a função deles lá, né? E aqui a gente tem, eu brinco, pessoal, que a gente tem que correr, porque senão chicote estrala na conta, vem, e você não tem como. Leite. Ouro branco. É, pra nós que ele vale. Vale muito. Desligar a luz do maluco, né, gente? Sei que é uma vida de roça, é uma vida cansada, né, Chico? Muito trabalho, mas como eu acabei de falar pra você, a gente gosta de trabalhar, né? É. Precisa e gosta de duas coisas. Gostar é tudo já. Verdade. Só mesmo na parte do de mangueira, assim, se não. Gostar do trabalho é onde a gente não está achando quase mais profissional no ramo. Mas a gente também começou tão cedo que não tem mais outro assunto de mudar de trabalho. Você nem pensa. Tem idade demais, né, Chico? Ah, que isso, não. Isso eu não acho, Robertinho. Acho que não idade... pega a empresa, assim, não pega mais pessoa da idade da gente, né, Chico? Esqueci me engarrar o café hoje, velho. Esqueceu o café hoje? Esqueci o café, mas daqui a pouco não é dentro beber lá. Esqueci da garrafa? Esqueci da garrafa? Pode ter café aí. É mesmo, mas. Deixa de tomar também. Mas já vão descer daqui a pouco também, né? Já bebo. Bebe um café, né, Chico? Bebe outro café, que eu já tomei umas 4 horas. Mas no café de 4 horas já tá longe. Já tá longe. Café de 4 horas já. Já perdeu efeito. Aqui, né? Bebe café toda hora, né, Jorge? É. Aqui tem lugar que você trabalha, a pessoa tem horário pra tudo, né? Que é o horário que deu vontade. Ah, que bom. Não tem esse negócio de manter café a tarde, né, Jorge? É. A hora que deu certo, né? Manda o pau. A hora que deu certo, né? Manda o café pra dentro. Hoje... no meu tempo, a gente só tomava café, porque eu terminava tudo, aí subia pra casa. Ah, é? Pai, meu. Tia. Só merecia o café meu depois. Meu pai não gostava que tomasse nem leite na mangueira. É? Ah, é? Não tem toda ali que quiser tomar leite. Você não toma leite na pé da vaca? Eu gosto. Eu acho que ela gosta, Eu gosto. Você não toma, Chico? Mas não tô com vontade. Se eu tivesse com fome, eu tomava. Não, eu não tomo, não. Não, eu tomo, Emael, porque eu não tô com vontade. Tem gente que não gosta. Eu, se tirar na hora, eu toda a vida mexo com leite, mas não sou muito chegado também, não. Ah, não? Eu tenho toda ali. Você gosta de leite gelado, então? Não, mais fervido, Chico. Fervido, Mas, engraçado, tirado em cima na caneca, não, mas daí, depois que já coloca ele no latão... Já muda. Não, daí eu tomo café com leite do latão. Olha só. Como diz, é barda, né? É barda. Bardoso. Mas o pessoal geralmente gosta de tomar um leitinho, Como diz, no pé da vaca. Seu Jorge é da onde? É Lagoinha mesmo? Eu sou daqui de Lagoinha mesmo. Nascido aqui em Lagoinha? Eu fui nascido em Taubaté. Ah, Taubaté. É. E por que veio pra cá? Aí eu é que a família minha morava pra cá. Ah, é? Aí eu era novinho quando vim pra cá. E já foi trabalhar na roça, já? Já fui trabalhar no mangueiro. Já veio pro mangueiro mesmo? Eu comecei a trabalhar... Eu tava com 10 anos. 10 anos. Mangueiro. É.
Então, só, quantos anos o senhor tá hoje? Hoje eu tô com... Eu tô indo pra 62. 62? É. Então o senhor tá há 52 anos trabalhando nessa aqui. É. Já trabalhou com outra coisa, não? Já, também com trator. Ah, também, trator? Trator também, é. Tratorista? Tratorista, é. Mas qual que é mais gostoso? Ah, eu acho que esse daqui é mais gostoso. Esse é mais gostoso? É. Mas esse aqui é todo dia, seu Jorge. O trator só quando vai na terra, né? Então. Mas o senhor prefere isso aqui? Yeah. É. Porque isso aqui você lida com bicho, não lida com gente, né? É. Tem filho, não? Casado? Eu sou casado. Casado. É. Tem filho? Tem. E nenhum foi pro leite assim, igual o senhor, não? Já foi. Já foi? Já fez estágio e já foi para outra coisa? Já fez também. Ele trabalha no leite também. Tem um lá, o mais velho, trabalha no leite também. Só que agora ele tá trabalhando no prefeitura. Ah, tá. Mas não tem quase gente que tira na mão assim, né? Ah, é muito difícil, é, né? Difícil. É muito difícil. Com tantas vacas assim, não, né? É, então. Às vezes tem um que tem uma vaca, duas, aí tira na mão, né? Aí tira a mão, é. Mas de tantas vacas assim... É, então... E a esposa sua? Fica em casa? A esposa minha fica em casa. É. É. Vocês moram na cidade ou mais na roça? Nós moramos na roça, nós temos um terreninho na roça, né? Ah. Planta alguma coisa ou não? Não, é. Lá é pequenininho. Pequenininho. Né? Ela é sempre assim, arisca, é? Bora, vai. Sei não. Olha lá. Ah. Os cachorros podiam ajudar, né? Tava aberto aí quando eu passei, viu? Ah, então eu vou deixar aberto mesmo. Ela tá sem bezerro já, não? Tá, ela tá sem bezerro, então nós vamos tirar agora. Mas vou passar ela pra cada um, ó, de novo. Agora ele ajuda, né? Pode fechar, não tem problema não. Hoje ela teve aquele tal de quebra de leite, né, Alberto? Hoje teve. Ela teve quebra de leite. Daí, chega, gostou do lugar? Gostei, é bonito lá de cima, né? Peguei umas vistas boas lá. Agora tá começando a parecer algo, tá? Baixado. É, tá bonito. É. Já trocou as vacas já, né? Já trocamos. Eu vi que você tem uns silos lá embaixo. Tem? É você que faz mesmo. Fizemos silo. E a capineira tá no lugar certo, né? Na baixada ali, que tá úmido. Tá tudo controlado, né, Chico? É, nossa, tá bonito seu capim. Capineira grande, né? Grande e tá verde ainda, né? É. Como você falou. Nós chegamos aqui em novembro, sabe? Novembro, nós estamos em junho. Daí chegamos, tava... Era o jeito que o rapaz trabalhava. Daí eu acabei... Era o dono da terra mesmo que trabalhava aqui? É o dono da terra. É. É o São Paulo Firmino. Mas daí eu acabei... Porque as coisas tem que ser na época certa. Tem época e não é época, né? Eu tava falando pra você. A gente plantou umas roças de milho, mas esse ano não teve jeito porque... Você plantou atrasado? Quando nós chegamos aqui já tava passando... É a época. Um pouco da época. Até dava pra plantar, né? Mas a gente... Então você tinha botou... mais coisa pra fazer. Você fez silagem com o quê? Com capim? Capim. Dessa vez é capim. Se Deus quiser dar certo... Esse ano você vai fazer com milho. É. A gente vai arar um pouco aí, plantar de milho.
O milho é melhor, né, porque ele economiza muito no farelo. É. O gasto do farelo é... E você foge do porco do mato também, né? Porque você vai pegar o milho antes de granar, né? Aqui porco quase não tem, Chico. Mas o problema maior aqui é capivara. A capivara? Misericórdia. Mas a capivara pega o milho antes dele granar também, não? Não, muito antes. Muito antes? Essa então... baixada, né? Tinha a roça, né, Jorge? Sim. Capivara chegou batendo nela aí, daí pro fim cortar a roça logo. Não era pouco, não era muito não. Aqui é capivara, quando você deixar pra secar junto com esse passarinho verde. É, ó, maritaca. Você chama como aqui? Jandaia. Ah, jandaia. Tem esse nome também, é verdade. Mas ela... Ela acaba com tudo, né? Tem. Então, tem várias pragas, né? Tem o porco do mato, tem a capivara, tem a jandaia. Primeiro a saracura aqui. A saracura arranca semente. Arranca semente. Daí, tá. Depois de semente, ela cresce um pouco. Você limpa a roça, tá perto de granar, vem a capivara. Daí a capivara sobrar um pouco, vem o passarinho verde. Nossa. Então você tem que trabalhar com silo mesmo, não tem o que fazer. Você trabalha com silar, daí na época tá perto de colher a roça, já corta tudo uma vez. Né? E evitar o lugar também, né? Que nem aqui embaixo, tem umas varjão aqui. É. Mas tem dia bem cedo aqui que você conta ali, tem meia dúzia de capivara. Nossa. Andando pra varjão. E não tem o que fazer? Ah, não, só se matar, mas matar não pode? Não pode matar, né? É. Matar, né? Cerca elétrica não resolve? Ajuda, né, Chico? Diz que pro porco do mato resolve. Capivara mesmo ajuda. É. Mas tem mais espaço grande aí. Lá em cima tem um baixão lá, dá uns 4 arqueiros lá, dá pra plantar uma roça grande. Né? Se deixar uns cachorros aqui soltos... Rapaz, capivara tá tão acostumado com um cachorro que não tem base. Esse cachorro branco meu, ele vai lá, bate neles, cai na água, sai ali embaixo. Sei. Já sai pra baixo, né? É. Acostumou. Essa vaca tá sem bezerro? É, essas uma que, né, colocou agora aqui, quase todas sem bezerro. É. Tem só aquela de bezerro. Mas porque já desmamou? Né? Ah, o bezerro tá grande, Chico. Muito grande, tá ali pra fora. Tá no, tudo essas uma que tá, já tá no final do leite. Então, isso é uma coisa que eu sempre quis saber, assim, na hora que vai desmamar. Você tem que continuar tirando o leite um pouco pra não dar mastite, né? Tem vaca, daí você tira o bezerro também, aí seca no ato. Seca rápido. Ah, amanhã depois já não deixa mais tirar. Outras não. Ah, não, tem outras que continuam, essas aqui estão continuando. Mas já a vaca está tudo enxertada, cria em setembro, já começa de novo. Aham. Então eu não posso tirar leite mais do que... É, senão atrapalha... 60 dias delas é máximo. É. Senão ela não volta com leite. Leite bom, né? Senão judia muito dela. É porque ela vai ter que ter um tempo assim de formação de bezerro. É, claro, né? É. Ela vai ter que criar um reforço, que se ela parir magra, não dá leite, essas coisas. Tá certo. Então esse controlinho a gente vai fazendo. Então a gente já tirou o bezerro, eles estão acostumados a comer, tá dando leite, mas com mais setembro, com mais uns 60 dias, daí tem que secar mesmo. Então, mas daí você para de tirar? Eu paro, essa vaca não é vacona de leite, eu vaca bastante leite, você tem que pôr aqueles... As binas brinco que tem na uva. Ah, a vaca tá. Seca. Entendi. Coloca e daí não mexe mais, ela seca. Entendi. O mal da gente aqui é pouco leite, quando seca, tá com um pouquinho, é... Deixa dois dias sem tirar, depois puxa um pouquinho. Nem precisa botar a bisnaguinha. Ah, não. É porque eu não lembro de ter feito isso quando eu tirava não, leite. Não, põe nada. Eu não punha nada, é. Não põe não. Só que as vaconas boas mesmo aí que tem. Ele já mantém a lactação grande. E aí, quase que o bezerro nasceu, eu já não via mais a mãe, né? Já dá fim nele lá, se for macho, mato, sei lá. É. E daí depois essas vacas só dão leite na citocina. Sei. Só na injeção, né? É. Ô, Robertinho, agora não existe mais aquele negócio de encartar bezerro quando o bezerro morre? Meu pai tinha essa mania, não ele, né? Todo mundo, a gente cresceu. Bezerro morria e já tirava o couro do bezerro. Não tinha citocina, né? Não, capaz. Ponhava o couro em cima do bezerro, né, Diego? Botava em cima de outro bezerro. De outro bezerro. É. E daí, pelo cheiro daquele couro, ela descia o leite. Ela sentia que era o bezerro dela. E descia o leite. Descia o leite. É, acabou, né? Ninguém mexe mais. Não, agora ninguém tira couro mais, né? Não, não tira couro mais. E outro, já tira o bezerro, já em vida, já da vaca, coitadinha, né? Não vê mais a mãe, né? Eu acho que eles aí forçando muito a natureza de Deus, não, Chico? É. Matar o bezerrinho novo, né? Nada dá contra dó, de né? quem faz, mas... Mas dá dó, né? Mas, então, porque ninguém quer morrer, né?
Acabou de nascer, já vai, não sabe o sentido da vida, matou por causa de ser macho. Mudou a força da natureza de Deus, né? Então, tem lugar que eles dão o bezerro macho, né? Dão também, né? Mas se for holandês também, não dá pra... Só se for uma... muito puro pra deixar pra boi, né, Roberto? Ah, é. E depois a dificuldade dele de crescer um holandês, que nem a gente tem o touro Nelore hoje. É muito... muito contra uma forma da outra, né? O Landrezinho é muito fraquinho, cuidado, né? Deixa muito leite. Às vezes vira um gabiruzão, né? E depois não tem preço, né? Não tem preço. É. Não tem nem comprador mesmo pra ficar. Deixa isso aí, não precisa soltar pra varja. Robertinho, eu vi se chamar de Madonna. Todas as vacas têm nome? Todas. Mas... Mazona, mas ele nem fala. Fala Madonna? Tudo tem nome, né? Escuta, mas daí elas não tinham nome já do antigo proprietário? Não, mas o que estava aqui é o que eu comprei do Paulo, tudo ficou com o mesmo nome. E como você decorou o nome de todas? Porque você não sabia, né? Não, eu só comprava o leite e ia embora. É, aí você aprendeu o nome delas. Ah, vai acostumando. Ele que passou para você o nome? Foi, essa aqui chama-se o quê, não sei o quê. Essa aí chama como? Essa aqui é Bianca. Bianca. É. Essa aqui já não foi do Paulo. Ah, é de outro lugar. Essa aqui já comprei ela fora, com um sobrinho meu. Essa aqui já é de outro lugar, daí... Mas tu tem nome? Então, se chama pelo nome, atende, né? Atende. O bezerro também atende. Pelo... Atende o nome da mãe. Da mãe, né? Costumo chamar, né? Mas depois o bezerro, às vezes você dá outro nome pra, dá, pra né? Bezerro, né? Dá. Mas eu já não veio quase com o mesmo nome, mãe. Depois de uns tempos, você vai tirar do mangueiro e já vai para outro passo, daí já perdeu o nome também de chamar ele. Sei. Aí quando vai dar a primeira cria que... Chama com outro nome do mundo. Com outro nome. Às vezes segue o nome da mãe, sabe? É. E todas as bezerras que ficaram, não tem como chamar só o nome da mãe, né? É, dá confusão, né? É. Viu? Eu deixei a minha preta ali para nós tratar dela. De igual ponto, tudo tratado. O senhor quer buscar o almoço, né? Tá. Amor, sabão, tá lá. Ah, tá. Tem um latão também, dá pra fazer? Dá pra fazer aqui. Ô Robertinho, eu ouvi vocês conversando aqui uma hora que eu não tava aqui. Esse chão é de pedra, né? É. Você falou que tem vantagem em relação ao cimento, né? Por quê? Porque ele filtra mais a urina, né, Chico? Ah, ele deixa passar a urina. Ele deixa. Nos vão. É claro que... O cimento também ficou pra cimentar, pra lavar, né? O próprio pra lavar, né? E esse aqui? Ah, deixa ficar lavando também. Isso aí tudo solta as pedras, né? Ah, porque é tudo encaixado só na terra. Aqui a gente usa rapar e varrer. E varrer. É. Ah, tá. Vocês varrem. Vocês varrem com uma vassoura de alguma coisa ou é a vassoura de piaçaba? Às vezes de mato. De mato. Agora tem uma vassoura grande, mas geralmente é vassoura de bambu, de mato, né? É. Corta aquele alecrim, uma vassoura própria, né? Então, a pedra, você acha que é superior, então, ao cimento, no fim das contas? Eu acho, sabe por que eu acho que a maior vantagem? Se eu quiser tirar ela aqui, eu levo em outro lugar, né, Chico? O cimento, não, né? O cimento, adeus, né? É. Concreto, deu uma trinca nele também, você não fica muito bom remendo mais. Gente, como é que você consegue pensar de tirar essas pedras aqui para levar para outro lugar? Então, é pesado isso aqui, né? É pesado, tem pedra ali que eu acho que ali no canto tem pedra solta ali. Pedra que dá uns 8, 10 quilos, não? Então, tem, botar no carro isso? Rapaz, dá um trabalho. É. Como que dá, mão de obra. É. Essa é a última vaca? Isso aqui já é a última. Aí depois disso aqui, você larga na mão do Jorge e vai lá pro requeijão, é isso? Eu vou pro requeijão. Agora esse leite aqui é um leite que o cara tá esperando faz Ah, é outro leite? Pera aí. Não, esse aqui é pro Lobão. Ah, é pra ele. Vai beber um leite, eu não. Mas e o outro? Tem dois cachorros e eles não brigam pra beber? Não, não é meu. Eu sei, mas ele ficou com ciúme quando eu fiz carinho no... Ah, tá. Ele é pouco parado. Ah, não, briga. Pouco parado. É do Paulo. Mas ele não bebe tudo isso aqui? Do Paulo? Não, é esse... É? Ah, se ele bate aí, depois ele vem mais tarde. É, porque tem, ó, tem uns 2 litros de leite aí. É. Todo dia toma esse leitinho, então. Ah, fica esperando. Então, o leite é sagrado.
Adora, coitado. Ele ajuda a gente pra caramba quando mexe com gado. Hein? Ah, mas hoje ele não correu atrás da vaca ali aquela hora. É. Ah, não, mas eu só mandar, né? Senão não vai. Ah, tem que mandar. Ah, se eu falar, vai, senão não. Eu vi que ele fica com a patinha assim, esperando. Ele não vai. Ah. Vai soltar a vaca? Vou soltar. Eu uso ele assim, as vacas de leite, não só quando vai comprar gado e corte. Ah, que tem. Mato. Ah, tá. Mas trabalha mais no mato, você sabe? É que o Jorge não mandou, mas se ele tivesse mandado, a vaca ia dar um baile nele se eu não tivesse ali, eu acho. Aí, aquela vaca chegou ontem. Ah, é, vaca nova, sim. O Jorge não tá acostumado com ela, daí. Acho que ele esqueceu a porteirinha aberta. É. E ela acabou subindo pra cá, mas não usa aí, sabe? Opa. Só amanhã, né? Só amanhã agora. O serviço que a gente faz, mas daí é uma parte que ela aperta mais de manhã, mas depois já mangueiro. Mangueiro acabou, pra você acabou, né? Quantos porcos você tá lá? Ah, lá tá com a turminha, bobo. Já vendi agora esses dias bastante. Mas ele acaba com o soro tudo. Ah, bebe. Dá, ele dá 100 litros por dia, bebe. Você dá farelo com soro? Soro. Um 100 litros por dia, bebe. Tem duas vezes de tratar, né? De bem cedo e à tarde. 50 litros de manhã. Mas quem que trata de manhã? O Jorge trata antes de vindo. Ah, o Jorge trata antes de vir, ele já passou por lá, então. O Jorge vai lá tratar, acho que uma aveia das quatro, acho que é perto da casa dele. Antes das quatro? O Jorge sai da cedo. Uau. Eu fico em Lagoinha, eu passo lá essa hora, daí eu pego ele. Pega vem. Ele vem. Você tá pousando em Lagoinha? Eu pouso em Lagoinha. Pouso na casa da minha mãe lá, daí a gente já arruma a marmita cedo e vem. A mãe que faz a marmita? Não, eu que amo bem cedo. Eu tenho dó dela, ela assim, é cedo demais, né, chefe? Tá certo. A mãe já tá meio de idade, é bobeira. Judiar já fez, como de não é que bobeira judiar, que já fez muito. Já fez muito, né? Nossa. Agora tá na hora de nós fazer por elas. A mãe quer pedir inchado com nós, Chico. Já dá pra ir descansando. Mas não deixa de ajudar, né? Porque a janta, o almoço, tudo dela que faz. Eu só coloco no marmito. O verdinho. Já deixa a comida pronta? Deixa. Ah. Quando eu tô aqui na roça, eu faço. É. Daí. Mas, coitada, ela não quer que a gente faça nada, né? Quer mãe, ajudar. Né? Ah. Mãe gosta de ajudar o filho, né? Não tem, né? Esse aí você tira pra alguém pra tomar? Agora? É. Não, esse aí eu pensei que você ia tirar leite. Separar. Vou colher gordura de leite. Agora já? É. Já, a gordura não, já subiu? De ontem. Ah, de ontem. É. Ah, tá. Ah, é porque você deixa ele aí. Eu deixo. Porque você precisa coalhar o leite, né? Pra fazer o requeijão. Isso é gordura, Chico. Isso aí já é gordura. Isso é uma delícia, hein? Creme de leite natural. Uau! Isso natural, esse aí vai fazer a manteiga, né? Esse aí que a Maria Clara faz a manteiga. É minha filha, eu levo ela e faz a manteiga. Nossa, que beleza, rapaz. E é bastante, hein? Ah, o leite aqui é gordo. É gordo. A pessoa não for acostumada com o leite nosso aqui, né? Desanda. Você, o leite de pasta dá um leite gordo pro caramba, Chico. Dá, é. Eu lembro, o meu leite era gordo por causa disso. Como que a Maria Clara faz isso aí? Ela bate na mão ou ela... Ah, ela tá no liquidificador, Chico. No liquidificador dá certo? Dá certo. Nossa, mas depois dá uma pra limpar no liquidificador, dá uma sujeirada. Ah, dá. Ontem mesmo, ela entregou na padaria lá 20 potes. 20 potes? É, 250 gramas, 20. Tá entregando a quanto, você sabe mais ou menos? Uns 8, 10? É 8 quanto? 8? Acertei. É, você não tá fora da base. É. Mas faz muito tempo que eu não compro manteiga. Deu um chute, bem chutado. Ai, mesmo. Essa mesmo industrializada tá bem mais cara, não? Essa devia ser mais cara. Então, uma outra tá bem mais cara. A outra, como é que tá? Uns 13, 14 quanto? Ah, tá. Mas eles vendem lá na padaria. Ela entrega 8, eles devem vender a 12, 13. De 12 pra lá, não? É. Por isso que é bom morar em cidade pequena, que tem essas coisas, né? Aí encontra um produto natural e é num preço bom, né? O nosso aqui é tudo natural, Chico. O requeijão mesmo é só o leite e o sal que vai.
A manteiga também, só a gordura e o sal, né? Martinho já tirou férias na sua vida alguma vez, não? Só quando fica doente, Chico. Ah, quando fica doente é férias forçada, né? É. Melhor não tirar férias, dona Gê. É. É nada, você vai até doente, meu, né? Já não tem vai comer? Não. Não, Maria tá com vergonha, Maria? Não, não como. Ela quase não toma nada no cedo. Robertinho, sua comida é boa. Só que se fosse eu, botava menos açúcar no café e menos sal no ovo. Pra mim tá bom. Jura? A Agostinha come de tudo. Ô, Robertinho, podia encerrar esse vídeo aqui, que eu não vou filmar você fazendo tudo o requeijão, né? Entendi. Que já tem um outro vídeo. É, você já fez, viu? É. Uhum. Então vamos falar um pouquinho da sua vida, o que, que você faz, o que, que não faz, que tem gente que não conhece dos outros vídeos, né? Sei. Você, além de tirar o leite, você faz o requeijão, você cria o porco, e aí você ainda tem uma vida cultural, que é da folia do divino. Divino. E tem a parte das danças, né? E da dupla que você tem com o Paulo César. Então a gente divide um pouquinho o espaço, ao Chico. Ah. Porque o requeijão, o leite gentil, o fal requeijão, é o que a gente ganha, o ganha-pão, né? Seu ganha-pão nosso é fazer o requeijão, tirar leite e mexer com o gado. Mas daí também o negócio de diversão tem que sair um pouco. Diversão, né? É. Escuta, mas então, da outra vez, é. Eu acho que eu lembro que vocês se apresentam também, se o turma chamar, vocês vão, né? Vamos. Então, o contato pode ser o seu telefone? Pode. Então a gente coloca aqui embaixo. Beleza. O seu ou do Paulo César, tanto faz? Pode ser, eu acho que mais fácil é o Paulo. Eu acho que era da outra vez. Eu trabalho aqui durante o dia quase não dá área, sabe? Ele pega mais, né? O Paulo fica mais fácil da área no telefone dele. E vocês é moda raiz só, né? Essas modernas você não sabe nada. A gente até gosta de dizer que não, né? Mas é o estilo nosso, é raizão, né? É raizão. Só raizão, né? Mas vocês tocam esses mais novos, não? Também não. Só escuta de vez em quando. Universitário do pessoal, aí tem um... Legal. Né? Essas outras coisas. Então o pessoal querendo chamar vocês para animar uma festa? Pode, tranquilo. Legal. É um prazer, a gente tem um grupo também que chama Grupo Raiz. Que daí no grupo a gente faz dança do catira, sabão, caranguejo, São Gonçalo... jongo, faz tudo. Então, na hora que você vai fazer isso, quem que substitui você, rapaz? Então, daí eu faço uma parte até aqui, umas 20 para 6 e corro em São Luís, e o Jorge Forresta. Nossa Senhora. Que correria, né? É corrido. Corrido, mas sabe o que é, Chico? Não é que a gente dizer que, o cara faz para aparecer, mas não é. Se fosse por ganhar mesmo, se um valor... Não, mas você não tá ganhando quase nada. Daí, né? Aquele negócio, você tem, tá, aquilo mais... É uma tradição bonita, que se todo mundo se esforçar, ela acaba. E é uma devoção. Que devoção, você tem divino, primeiro lugar, né? Devoção, pedir para o Espírito Santo, né? Que fica o ano inteiro, a gente pede, divino me abençoe, divino me ilumine. Uhum. Pô, chega numa hora aí de estar fazendo uma parte que também é a tradição da cidade, o pessoal gosta muito.
no horário da missa mesmo, é, muita gente fica ali, atenção pra esperar a folia cantar, né? Bonito demais cantar. O cara lembra do fogo, de passado dele, que já teve em tantos outros lugares, pessoas de longe vêm conhecer o trabalho. Ô Robertinho, uma coisa muito curiosa que eu percebi, desde que eu comecei a filmar algumas tradições católicas, né? Uhum. E eu percebi que, por exemplo, na Folia de Reis, muitas pessoas que não são mais católicos, eles são evangélicos, eles pedem para a folia tocar na casa deles. Já aconteceu com você aqui também, não? Já. A gente, eu acho que direcionado à parte religiosa, a parte evangélica, ela não acredita em imagem, né? É, então. A gente também católico não adora imagem. É. A gente teve um costume lá atrás, veio de pai, de vô, de não era a intenção deles, mas eles aprenderam que era, tem que adorar, né? É, mas o que eu pergunto assim, porque eu vejo que eles mudaram de religião e eles ainda querem mantém, a folia na casa mantém. Deles, né? Já aconteceu. Já, isso já foi... Já, é. Já vamos, tranquilo, de boa. É. Não, vocês eu acho que vocês iriam mesmo. Eu só queria saber se acontece aqui também. Né? Também. Tem pessoas que veem que a bandeira chega, né? Quando tá fazendo visitações, a pessoa fala, eu não vou receber a bandeira, que não é o João faz parte, né? É. Mas vou dar uma colaboração, porque lá tem... É, vai ter uma confraternização, um almoço, vai ter um doce. Aí eles dão dinheiro também? Junto também. Ah, que legal, né? Tem pessoas aqui no bairro mesmo da festa de Santo Reis, também não faz parte, né, evangélico. É pessoa muito boa, pessoa de coração mesmo. Ajuda no trabalho de organizar, né? Acho que está envolvido do mesmo jeito. É uma participação claro. Também, né? Eu fico até emocionado quando eu escuto isso, porque eu acho que é isso que a gente devia fazer na vida. Não, e depois... Eu acho que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Pô, se a pessoa se sente bem, que mal que tem. Eu acho que já não precisava existir. Mas tem que parar esse negócio, né, Chico, de visão. Porque o outro é de uma religião, o outro deixa de ser. Aquele já não porque presta Deus, mais para mim. Deus não... é o mesmo, né? Deus é único, né? É. Não existe. Deus é o mesmo. Se tiver um Jesus melhor, eu não conheço. Eu conheço, eu vejo falar de um só. E para que se eles crerem que o Deus é um só, daí na parte de humano tem que ser dividido. Uhum. Não funciona. É. Tá, você não vai receber a bandeira, mas vem com a gente jantar. Né? Confraternizar, né? Não precisa. Porque não é rezar, faz parte, não gosta de festa divina, mas tá lá, tem as diversões na praça que a gente faz, sabia? É uma diversão que pode ir família, criança, brinca. Vai também com o filhinho lá, que nem no. Sábado já deixo o convite, quem quiser participe com a gente. Pega nada, é de boa. É uma alegria pra gente saber que, tá, se um tiver morrendo, eu não posso salvar ele, ajudar, porque... Não é do meu credo, né? Cada ideia. Existia, né? Acho que a parte mais... Não é nem ignorância da pessoa, mas a parte mais assim, forte, ela já passou, né? Já não tem hoje. Hoje em dia você consegue ver uma... Ter entre católico, evangélico, alguma coisa... Uma visão diferente de mente, né? É, eu não sei. Eu acho que ainda está separado. Eu vejo muita separação. Mas aí, porque eu gosto de ressaltar quando existe a união, apesar das diferenças. Chico, onde eu estou, eu quero que todo mundo se sinta bem. Se sinta irmão, né? Se sinta companheiro. Vamos brincar, deixa. Ah, a gente vai fazer uma oração, vai fazer um texto, a gente vai precisar de colocar umas imagens. E outra coisa, se a pessoa não participar aquela hora também, nada contra, por que a pessoa não tá, por que não vai, entendeu? Eu acho também que a parte, a gente tá falando como católico, né? A parte do evangelho também, eu acho que se levar muito de confusão e atrito, não vai chegar nada, não vai contentar Deus nenhum por causa disso. E outra, na hora de orar, que ora e ore por nós também, né? O negócio tem que ser... Vamos orar por todos, né? Claro. Agora, a gente é... Cresceu, vai ficar, eu, Deus quiser, passo isso para minha filha. Que a parte da religião nossa, a gente já cresceu na católica. Não vou mudar porque vou achar outra coisa. Ô Robertinho, mãe, acho que era isso então. Você chamou aqui, nós viemos. Vamos divulgar o que é da cultura, da tradição. Agradeço o prestígio que você dá para nós também. Prazer, né? Estamos aí para divulgar o que é importante. Vamos, sim.
Então é isso, Robertinho. Muito obrigado pela comida, pela hospitalidade. Que isso. E pela generosidade de compartilhar sua vida aí com nós. Ah, tá, Zorde. Também quero agradecer. Fiquei muito feliz de conhecer, viu? Obrigado. Que Deus abençoe, conserve. Amém, sim. E que vá bem longe, né? Então... Que demore muito ainda você lá junto com a gente e eu com vocês também. Então, tá... Até a hora que Deus quiser, né? Isso, até a hora que Deus permitir. É, permissão dele.